Olha aí, pessoal. Olha a orquestra natural aqui, ó. Os passarinhos tudo cantando. Será que tá chamando chuva? Olha as bandas, olha como que tá, ó. Bem adiantado. Acho preto também, deixa eu ver se eu consigo localizar ele. É bem ali, ó. Não conhece carambola. Ali tem outra planta ali. Que é do limão, tá tudo seco. Tá uma seca, uma seca. Ali tem uma horta, ó. Depois eu vou mostrar ali. Né?